Quando é que você deveria realmente, efetivamente se preocupar com bruxismo no seu filho? A primeira condição seria se esse transtorno acontece à noite, fazendo com que a criança acorde não tendo sono de qualidade. Então essa seria o primeiro sinal de problema. A segunda condição seria um desgaste dentário muito acentuado e acompanhado de sensibilidade dentária ou mesmo dor. Então a condição de dor de dente ou dor muscular ou dor nas articulações também merecem atenção. As dores de cabeça, mordiscamento de lábio, de bochecha, quebra de dente, ruído muito intenso, também pode ser um indicativo que você deve procurar um especialista da área.